Oi, galerinha do YouTube. Bom, eu já sou nova, né, no YouTube. Não sei muitas dessas coisas. Mas, deixem um like e vamos escrevendo. Porque, se esse vídeo mesmo que eu tô fazendo só adiantado, se ele chegar a 15 mil likes, eu vou pular na piscina de roupa e tudo. É, de roupa e tudo. E vocês que estão aí vão me ajudar, não vão? Porque senão a minha irmã também vai pular mais eu. O mais engraçado da história é esse, que ela vai pular mais eu. Só que é segredo. Ela não desconfia de nada. E, gente, vai se inscrevendo, porque vai ser super, super mega legal. Eu vou dizer pra ela que tem um jacaré dentro d'água, aí ela vai ver, mas ela não acredita muito, né? Porque ela já tem 13 anos. Mas se ela acreditar, né? Ela vai lá ver, e ela de água, de roupa e tudo. Mas você aqui tem que chegar até 15 mil likes. E se isso não chegar, a culpa é de vocês. Tchau!